Não, não presta. Ah, Deus, é o teu espetáculo. É esta aí, meu. Mas não travou, pá, sim, senhor. Também não tinha nada de travar. Hã? Não bateu. Mas eu. Está também a lançar terra para o gajo. Foda-se, não somos só eles ou não. Thank you.
sair daqui. Já passou. Gajas são de sangue. Aquela ia bater palma.
Ia ver o isso. O Beca está arrependido. É Lambos, lá atrás, uma revista do caralho. Está lá? É o Paulo Leão. Lá no Vito. Esta merda é muito legal. É o Paulo Leão, não é o Paulo Leão. Está aí. Thank you.
Aquele bem.